Vai começar em Coxim. Coxim, Inter Flórida. Decisão da última vaga para a semifinal da Copa Morena 2018. Juventude AG já garantiu presença na decisão, vencendo por 3-0. Kleber, já já a escalação das duas equipes. Aibinho, número 17, Chitão 11. Finalizou, Kleber! Feijão. Coxim sai 1, Marcinho. 11 Chitão, 7 Viveiro, 5 Freber e 17 Binho. Aí você vê o goleiro Feijão, que tá com a 12. Goleiro de Inter Flórida, John 15, Agüero 10, Afeife 5 e Rodrigo Charuto, capitão do time, com a 8. Freber jogou pra Viveiro, da ala, pegou, bateu o segundo pau, olha o gol! Já sai atrás do marcador o Inter Flórida. John. O cenário ideal para Coxinha ocorre. Quer sair na frente logo do início. A equipe do Flórida, que era esperada jogar na retranca, jogando por uma bola, vai ter que sair pro jogo. Agüero. Bola com a Feife. A Feife deu uma pisada. Deixou com o Rodrigo Charuto. Charuto vem pra cima de Binho. Binho bloqueou. Chitão saiu, cara a cara com o Diogo. Gol! É dele de novo, Chitão, Chitão! Grande destaque da equipe da campanha que trouxe o futsal de Coxim de volta em 2016, quando ficou entre os 8 primeiros, Chitão. Foi um dos últimos jogadores a ser confirmado da equipe. Faz 2 gols logo no início. A bola com o Diego Viveiros. Kleber. João chegou atrasado, é falta. Falta para Coxim. A equipe do Inter Flórida. A equipe do Inter Flórida. Tem problemas sérios. John. Viveiros. Bola com o Binho. Binho tem uma cavada para Chitão. Agüero. Chegou firme. Lateral para Coxim. Binho na bola. Binho que durante o ano defende o perfil Ferros. Kleber, finalização, jogada rápida. Charuto, com fixo John. Agüero, experimentou de fora, sem sucesso. Binho, tentou o chapéu na recuperação. Binho em uma forma extraordinária. Muito bem o jogador de Campo Grande, atleta já experiente. A equipe do Inter Flórida tenta se recuperar, uma equipe bem experiente, mas que no início acabou sendo trucidada por uma blitz da equipe de Coxim. Feijão, deu a cavada, Marcinho, e segurança do goleiro experiente, já com 40 anos completados, jogou em São Paulo, jogou no Paraná, jogou em equipes como Bebedouro, como Cianorte, Francisco Peltrão, veio para o estado de Mato Grosso do Sul defender a SEI, Dom Bosco, em uma Taça Brasil. Depois voltou para o eixo São Paulo, Paraná. Aí jogou algumas Copas Morenas pelo Panof, foi 2 vezes vice-campeão. E depois veio para a equipe do ABC, onde fez história, venceu vários títulos. Bola rápida, Feife, a bola bateu no braço de Viveiro, saiu pra fora, mas continuando sobre o Marcinho. Após grande passagem pelo ABC, foi pro futsal do Cazaquistão, onde ficou um ano lá. E ainda quando voltou pro Brasil, defendeu equipes como Bela Vista no título de 2013. Jogou em uma equipe de Aral Moreira, que não foi muito longe da Copa Morena, mas teve um dos elencos com mais investimento da história da competição, isso em 2014.
teve uma saída precoce aquela equipe. Aí você vê Chitão, Chitão jogou embaixo do Binho, deu para aqui, ó. Só que continuando, enquanto o Binho amarra o cardarço, depois Marcinho jogou no perfil, onde conquistou vários títulos. Atualmente defende o ABC, sua antiga casa. Aí você vê Freber com a bola, toca para Chitão, autor de dois gols hoje. Viveiros! Que finalização! E o goleiro Feijão foi muito bem. O goleiro Feijão, que também defende a equipe da Paefes, assim como grande parte do elenco do Inter Flórida. Freber, bola com Viveiros. Viveiros pisa na bola, tem Binho. Controla o jogo a equipe de Coxim. A torcida toda a seu favor, vencendo por 2-0. Uma situação totalmente favorável, mas que o futsal já nos provou várias vezes que o jogo só termina quando acaba. Pode virar a situação a qualquer momento. Bola rápida com Binho. A Feife, bola sobrou pro número 7. Ferreira, bola com o John. A Feife. Ferreira bateu, a bola sobrou. Freber deu a quebrada. Bola com o Feijão. A equipe do Inter Flórida vai tentar sair pro jogo. Posso perceber que a equipe do Inter tá com uma equipe mais leve em quadra. Marcinho ainda evitou a saída, a torcida foi o delírio. Chitão. Binho com o Diego Viveiros. Viveiros campeão da Copa Morena em 2016 por Miranda. Também foi bicampeão pelo CDB. Bola não saiu. Bola com o Freber. Um garoto aos 39 anos de idade, uma vitalidade impressionante. O cara se cuida, na verdade, e acaba tendo prolongamento da carreira. Bola rápida, Charuto, Chitão ganhou de Charuto. Ferreira, meteu a calcanha com o John. John, bola com o Charuto. Charuto novamente com o John. John com a Feife. Jogada trabalhada. Sob controle para Coxim. Marcinho deu a quebrada para reorganizar a equipe. Charuto, o Inter Flórida tenta correr atrás do prejuízo aqui em Coxim. Ferreira partiu pra cima. Agüero tá tomando água ali fora, dando uma descansada, daqui a pouco ele retorna. John finalizou, a bola espirrou. Bola com o Flórida. John. Charuto. Viveiros. Na dividida. Amarelo para Rodrigo Charuto. Cartão amarelo para Rodrigo Charuto. Binho. Rodriguinho entrou em quadra e de longe quase levou perigo ao gol de Feijão. Subiu a marcação. A Feife foi pra cima de Freber. Vai tentar finalização. Passa pelo gol do goleiro Marcinho. Agora está tomando mais atitude. Coxinho deixando a equipe com a bola. Tentando a sua marcação pressão. Marcação que vem sendo crucial nesta campanha da equipe. Binho, bola com o John. A Feife. Rodrigo Charuto. Charuto com Ferreira. Ferreira foi pra cima de Binho, mas Binho muito seguro colocou a bola pela linha de fundo. Bola para o Inter Flórida aqui em Coxim. A Feife finalizou. Só lembrando que a arbitragem nessa partida está a cargo do Roberto Gomes, o popular Beto.
Aí você vê o Rodriguinho, saiu cara a cara. Achou lindamente Binho. Quase Freber coloca mais um. Quase Freber faz mais um. Fez 6 gols até o momento. Aí você vê Freber saindo para Marcinho entrar. Jogador da cidade, Marcinho. John tocou, Ferreira não entendeu. Bola para Coxim. Rodriguinho, 12 anos jogando na Itália, muito experiente, passou por equipes como a Luparense. Também aqui no Mato Grosso do Sul, antes de ir embora, jogou na Seidon Bosco. E o saída de jogo, a quebrada para Marcinho. Feijão. John. A Feife. Bola com o Charuto. John. Ferreira. John não entendeu que Ferreira. Os dois estão precisando conversar melhor a segunda jogada seguida que eles erram. Rodriguinho. Marcinho estava muito embaixo. Em cima. Não conseguiu a posse de bola. Charuto. Marcinho. Antecipou. Aí, John. Quase que bola perigosa. John bateu. A Fefe quase faz o primeiro. Rodrigo. Bola com Viveiros. Sutilmente Ferreira ofereceu um muro para Diego Viveiros. E mais uma falta. O jogo começou a ficar pegado. Como esperado, a equipe do Inter Florida é uma equipe muito experiente. Aí entra Gustavo Orfeu, pivô, no lugar de John. Bateu a bola, passou por fora. Primeiro. Rodriguinho, bola com o Binho. Pisou na bola. Jogou em Marcinho. Subiu o Charuto. Bola com o Diego Viveiros. Viveiros achou Binho, que ia achar Marcinho. Bola com o Inter Flórida. Ferreira. Deixou Orfeu. Rodriguinho, muito bem. Rodrigo Charuto, bola com Feijão. Everton Carlos, popular Feijão nas quadras de Dourados e do Estado. A quebrada não deu certo. Rodriguinho puxou. O juiz não deu falta. Ferreira, o contra-ataque Binho. Matou a jogada. E o árbitro Roberto Gomes, o Beto, vai dar o cartão amarelo para Binho. Aí Juninho Penzo, jogador de Antônio João, assim como o atleta Torido do Audax. Também teve o atleta Vavá, que por muito tempo jogou na equipe da UCDB, do ABC. Multivencedor do estado. Aí Orfeu. Finalizou, Marcinho. Tirou bem. Juninho Penzo. Charuto. Marcinho deixou a bola pro lado, não tinha sobra. O Inter Florida melhora no jogo. Feijão chutou e chitou, a bola sobrou para ele. Juninho Penzo, a Feife, Orfeu, quase. Mas começa a criar o time do Inter Florida, começa a criar a equipe do Inter Florida, não chega a ser chances perigosas, mas um gol agora poderia colocar a equipe de Dourados novamente na partida. Orfeu chegou atrasado. Chitão tem o salto e Beto dá o amarelo para Orfeu. Equipe de Coxim que vem numa sequência de goleadas. Goleou a Cerque por 7-2. Equipe que tinha Thiago Binatti, que tinha Walter Beija-Beija. E ganhou de dois irmãos, Titibinha, por 7-1 na última
na última partida, pelas quartas de final. Tomou distância, Chitão, autor dos dois gols, deixou para Rodriguinho, para Binho, para Rodrigo de novo, tirou Orfeu e tirou, costurou. Bola com o Inter Flórida, a Feife. E o Frebão, o Freber, já encerra a jogada ali mesmo. Mais uma falta que a equipe de Coxim concede ao Inter Flórida. Juninho Peizo não achou a Feife. A equipe de Coxim tem um desfalque do fixo Fabrício Lopes. O Fabrício, o conhecido como Coelho, machucou na segunda partida. Olha a bola perigosa! Foi a Feife que bateu. Não foi a Feife, foi o Charuto. Tem que ver o VT depois, o replay, mas perigosamente. Melhorou a equipe do Inter Flórida. Quase merece um gol. Rodriguinho, melhorou? Começou a sair mais pro jogo, o Coxim diminuiu um pouco a intensidade na marcação. E o Orfeu erra de novo. Foi lá e fez os gols, mesma coisa aqui. Sai com o Marcinho. Bola para Coxim. Diego Viveiros. Chitão. Ela saiu. A Feife. Bola em Gustavo Orfeu. Aí o sozinho Orfeu. Alegou falta, mas o juiz não marcou. Marcinho. Diego Viveiros. A bola passou por ele. Equipe do Inter Flórida, parece que encaixou uma marcação, mas lá vem Coxim, Rodriguinho. Feijão. Bola passou por Orfeu. Marcinho. Viveiros. Marcação forte de Juninho Peizo. John chegou atrasado, mas não fez a falta. Diego Viveiros. Controla o jogo. Bola com o Chitão. Fez a tabelinha. De novo. Freber. Rodriguinho. Chitão. Muito bem, Chitão, hoje. Para mim, a melhor partida dele. Não pelos dois gols, mas pela movimentação. Ele que foi evoluído através dos jogos. A cavada de Rodriguinho. Talvez um pouco sem ritmo, mas vem evoluindo de maneira progressiva. Orfeu, pisou na bola. John. John com Rodrigo Charuto. Charuto deu a quebrada. E Orfeu, posse de bola. John. Tentou de longe. Não levou muita fé no goleiro Marcinho com essa finalização, mas tentou. Chitão, Viveiros, tem o Rodriguinho aberto pela direita. Frebão. Rodrigo com a bola. Freber. Juninho Peizo entrou muito bem no jogo. Boa partida do veterano de Antônio João. Jogador cascudo. Freber. Ia passando por John. Bola com Orfeu. Orfeu deu um chute pra cima, a bola caiu com o John. Ficou meio pesada a equipe de Inter Flórida, mas já teve uma troca ali. O veterano Belo vem pra quadra. Olha só. Coxim dando bobeira. E Diego Viveiros não conseguiu. O jogo lá e cá, o futsal é um esporte muito dinâmico. Em 3 segundos, um ataque certo de gol pode se tornar uma falha, pode ser o contrário. Em vez de que fazer o gol, toma o gol. Ferreira. Vai pra cima de Freber, sozinho. Começa o jogo com o Rodrigo Charuto. Charuto tirou. Viveiros bem. Feijão. Charuto com o Belo, experientíssimo Belo.
Melo, que inclusive já defendeu o Coxinha em algumas competições, jogou por Rio Verde, já jogou futebol de campo, já defendeu a equipe da EFA também. A torcida reclama. Deu a quebrada, Ferreira. Viveiros. Perdão, quem fez a bola foi o Rodriguinho. Charuto foi pra cima de dois. Mais uma falta. John. Final de primeiro tempo. Vai começar o segundo tempo. Coxim 2, Inter Flórida 0. Rolou a bola, John. Acabou errando o passe. A equipe de Coxim tem 2 gols de vantagem. Conquistou os gols logo no início da partida. Tem uma cavada. A bola saiu pra fora. Fazer uma errata. O número 7 é o jogador Gustavo. O 17 que é o Ferreira. Ferreirinha. Perdão aqui pelo erro. Deixando essa errata aqui no VT do Canal TV. A bola rolou. Viveiros. Deixou pra Chitão. Feijão muito bem. A Feife. Jogou no pé de Binho. Binho pra Viveiros. Freber. Jogou com o Binho. Charuto deu a quebrada. Bola para Coxim. Freber. Diego Viveiros. A Feife chegou firme na marcação. A Feife tem John aberto. Quase. O John finalizava ou passava? Ele tentou passar e não teve sucesso a jogada do Inter Flórida. Marcinho. Jogou com o Binho. Binho e metendo lençol em Gustavo, número 7, reiterando. Número 7 se chama Gustavo e não Ferreira, como foi narrado no primeiro tempo. Charuto. Pisou na bola. Levantou a cabeça. Vai recomeçar o jogo com o John. John no pivô. A bola espirrou para Diego Viveiros. Diego Viveiros mandou. O John deixou a mão na cara do Chitão. E o Chitão cai no chão. Esperneia pra lá, esperneia pra cá. E cartão amarelo pra John. Falta para Coxim. Aí o goleiro Marcinho na jogada, dizendo: não é assim, jogou muito pesado. Aí o responsável pelo Inter Flórida ali, o Jânio, também já conversa com a arbitragem, com os outros jogadores. A torcida volta a gritar, volta a cantar. A equipe chega na final da Copa Morena, caso confirme esse marcador. Após quase 17 anos, a última vez foi 2001, 2002 chegou na semifinal, mas foi eliminada pela SEI. Sei que Rodriguinho, número 19, fazia parte daquele plantel. Naquele mesmo ano, o Marcinho, goleiro de Coxim, chegou a fazer parte do elenco da SEI, mas não disputou aquela Copa Morena. Marcinho jogou apenas a Taça Brasil. Bola com o Diego Viveiros, subiu, cobrou. Escanteio. Foi dali que saiu o gol do Juventude no primeiro jogo do programa. Programação que teve a vitória do Juventude 3-0 sobre o Audax Copa Séries. A eficiência da equipe de Dourados venceu a raça e o conjunto do time de Bela Vista. John
passe. Diego Viveiros, bola com Chitão. Chitão para Diego Viveiros. Viveiros pisa na bola, vai com o Marcinho. Marcinho de novo com o Viveiros. Apertou a saída de jogo. Marcinho, que foi um goleiro muito conhecido por jogar muito bem com os pés, finalizava bem, passava bem. Mas após a mudança de regra, 2011-2012, teve que mudar um pouco o seu estilo. E Charuto roubou a bola, bola com a Fefe, que acabou, o Joe não acompanhou. Se tivesse acompanhado, Gustavo agora finaliza. A bola sopra para Rodrigo Charuto. O jogo é rápido. Muita intensidade, John, Charuto, Gustavo, a Fefe não dominou, reiterando que a narração chamou o número 7, Gustavo, de Ferreira durante o primeiro tempo inteiro. Peço desculpas pelo erro, vamos seguir com o jogo. Chitão, Chitão sofreu a falta. O tempo vai passando. E quem ganha com isso é Coxinha. Acredito que a equipe do Flórida daqui a pouco vai tentar o linha gol, já que perdido por 2, perdido por 6, perdido. O Experiente Belo novamente em quadra. Charuto, bola com a Fefe. A Fefe achou Belo, Marcinho. Saída segura. Belo já não é mais um garoto, mas ainda é muito perigoso. Finalização, a bola bateu em Viveiros. A Fefe reclamou mal. E Chitão disparou. Olha aqui o que o Charuto fez ali. Passou com a bola no meio. Viveiros deixou um braço ali. Charuto também já tinha deixado o braço um pouco antes. Retribuiu o favor. Mas falta para a equipe de Coxim. Viveiros saiu meio mancando, mas acredito que esteja novamente em quadra daqui a pouco. Rodriguinho em quadra. A Fefe! O que quebrou o jogo do Flórida foi ter tomado os 2 gols no início da partida. E mérito de Coxim, que mais um jogo sai na frente, sai em vantagem. Chitão. Bola com o Rodrigo. Bela roubada de bola de Afefe. Gustavo pisou na bola. Deu o biquinho. Bola com o Rodrigo Charuto. Boa partida de Rodrigo Charuto também. Finalizou Marcinho. Muito bem, Rodrigo Charuto, atuante, chamando o jogo. Belo, finalizou Marcinho, Marcinho, Marcinho. 40 anos. Na reportagem da TV Morena, ele falou que um caso de título ia parar, mas eu não acredito muito nisso, não. Como um jogador que se cuida, acredito que no futsal do Mato Grosso do Sul, joga mais uns 3 anos, 4 anos, tranquilo. Marcinho, o Freber. Freber virou a bola para Rodriguinho. Não teve o domínio. 11, Chitão. Rodrigo Charuto. A Fefe. Belo. Belo com o Charuto. Rodriguinho, a roubada de Charuto. Chitão colocou a bola ali, ele e Binho conversam. Tomou distância, o árbitro Roberto Gomes conversa com o goleiro Feijão, que ajeita a barreira. O Afefe também está ali. Partiu, finalização, e olha só, grande defesa de Feijão. E Chitão chamando a torcida, autor dos 2 gols, tá nas graças da galera. Finalizou Chitão, a bola sai pela lateral.
histórico para Coxim. Lembrando que quando a equipe chegou na final em 2001, foi bem longe daqui. Foi em Pedro Juan Cavaleiro, quando a equipe venceu, empatou com os Tigres. Não tiver, se eu não estiver enganado. Eu parei falando em que parte? Marcelo. Rodriguinho. Frebão. Marcinho. Pisou na bola. Deu um bico. John. Agüero, autor de 3 gols nas últimas 2 partidas para o Inter Flórida. E a finalização, Marcinho de novo. Charuto. Jogada forte ali. Aí o árbitro Benício vai conversar. O árbitro experiente. Fala com os jogadores que acabou. Lá fora o técnico Marcão. Marcão que era o técnico no título de 2001. Técnico em 2002, quando o time foi semifinalista. Era jogador quando a equipe foi finalista em 89. E foi resgatado nesse ano. E está numa campanha histórica para a cidade, chegando em uma final da Copa Morena. Marcinho. Errou o passe. Rodrigo Charuto sofreu a falta. Eu vou falar uma coisa pra você. Grande partida de Rodrigo Charuto. Grande partida. Na hora que a coisa ficou feia, ele pegou a bola, foi pra cima, chamou o jogo, vai pra cima, não se esconde. Boa partida do atleta. Ano passado o Charuto defendeu o despachante Mato Grosso, equipe que terminou nas quartas de final. No estadual de futsal ele esteve com o Juventude. Curiosamente, equipe que é finalista nesse ano da Copa Morena. E curiosamente o Juventude eliminou o time que tirou o Charuto ano passado, que é o Audax, nas quartas de final. Nos pênaltis, Agüero tomou distância. Vamos ver o que tem reservado para Marcinho. Finalizou a Feife! Aí você tem Charuto. De novo, Agüero, John, Rodriguinho. Ainda não fez gol, mas se movimenta bem. Essa importante no dia de hoje. Ali no meio, a Feife trocando carícias com Kleber. Enquanto o Agüero chuta pra cima. Marcinho. Marcinho com o John. Encontro barra pesada. John sofreu a falta. John, Feijão. Feijão vai dar cavada. Achou Agüero. Foi pra cima de Freber. Contra 2. Ainda sobrou pra Feife. Bola Inter Flórida, bola Inter Flórida. O Inter Flórida já deveria estar pensando no goleiro Linho. Equipe joga melhor nesse momento. E aí, Marcinho? Muito bem. Bela finalização de John. Marcinho melhor ainda. John, bola escapou, dividiu com o Marcinho no pé de ferro. Deixou valer, deixou valer. Benítez deixou o jogo valer. Jogo de contato, o Marcinho gosta desse tipo de jogo. Charuto. Bela Copa Morena de Binho, não só atacando, mas também marcando. Jogador fundamental na vitória contra o Chapadão do Sul. Equipe do Ala Madruga. Foi responsável por aquela roubada de bola. Aí Binho tentou meter o chapéu. Bela jogada em cima de Belo. Parecia que não iria alcançar. Outra dividida pesada. Reclamação da equipe de Coxim. Marcou a favor Coxim. A reclamação ali talvez seria de um pênalti.
Momento delicado para o Inter Florida. Quinta falta do Inter Florida. Rodrigo. Feijão. Lançou na frente com a Feife. A Feife pisou na bola. Rodrigo em cima. Olha só. Meteu o amarelo no Belo. E a torcida inflama mais ainda. Belo. Bola com o Agüero. Agüero tocou curto. Jogo de muito contato. Jogadores experientes em quadra. Charuto. Binho antecipou. A Feife. Belo. Finalização e Marcinho de novo. Quarta, quinta intervenção de Marcinho. Mostrando segurança. Chitão puxou o contra-ataque. Cadenciou com o Viveiros. Viveiros levantou a cabeça. Binho. Binho que já jogou em Coxim em 2005. Teve no time que jogou a Liga Centro-Oeste. Rodriguinho, jogada individual para cima de Agüero. Mas como ia completando, Binho já jogou para o Coxim, foi campeão da Copa dos Campeões naquele mesmo ano. Finalização de Rodriguinho. Juninho Pense em quadra. John saiu. Chitão pedalou, foi para cima de Charuto. Mais uma falta e tiro livre para a equipe de Coxim. Chitão. Feijão, muito bem goleiro. Gustavo. Forçou a jogada. Na minha visão já era hora da equipe do Inter Florida ir para o linha gol. Belo já está com a camiseta ali, para entrar em quadra, camisa da APAEFS. Escolinha de Dourados, trabalho social muito importante. Realizado pela Dona Santa, pelo Caixa e pelo próprio John Fix, que é professor da escolinha. A APAEFS também joga o Campeonato Estadual de Futsal, a Taça SBT, outra competição. A Feife pisou na bola. Binho, importante. Charuto, linha gol em quadra. Vai pro Dudo ou nada a equipe do Inter Florida. Na minha visão até demorou, equipe melhor na partida. Tinha que arriscar mais. A Feife teve um puxa-puxa ali com o Rodriguinho. O Benítez estava em cima do lance e não deu nada. Cobrança de lateral para Coxim. Marcinho vai chegando em mais uma final de Copa Morena, o goleiro. Viveiros deixou passar. Coxim faz se classificando, mas o Inter Florida até que fez bom papel. Reagiu bem. Mas os dois gols do início complicou muito a situação do time de Dourados. Agüero pisou na bola. Lembrando que, informações aqui, o único jogador que não é de Dourados do time do Inter Florida deve ser o jogador Juninho Penzo, da cidade de Antônio João. E Gustavo não teve uma boa jogada. O tempo vai passando. A classificação vai ficando perto. 3 anos atrás, esse ginásio estava abandonado. Problemas na quadra de taco fizeram interditados. Hoje, vê a equipe da sua cidade chegando na final da Copa Morena, fazendo todos os jogos em casa. Bola com o Gustavo. Campanha histórica para a cidade. A Feife. Agüero, a Feife, bola com o Belo. Belo pisou, tentou o segundo pau. Binho muito bem na marcação. O tempo vai passando e a equipe do Inter Florida precisa de um gol para entrar de vez no jogo. Charuto, Marcinho, não deu nada. Lateral para o Inter Florida. Orfeu. Belo. Orfeu. Grande jogada de Binho.
Pediu tempo o técnico Marcão. Narcinho. Chitão finalizou. Bate e rebate. Loco Viveiros. A classificação de Coxinha vai ficando perto. Marcinho saiu no goleiro linha ali para administrar o tempo, para posse de bola. E Viveiros vai fazendo fila. Caiu. Marcou falta. Dudu vai tentar fazer o gol. Jogador que não passa por uma boa fase, mas vai tentar sacramentar a classificação de Coxim. Partiu Dudu, bateu, é gol! Dudu! E sua tradicional lapatada faz o terceiro gol da equipe de Coxim. Tirou a camisa, sua tradicional comemoração. Jogador que não passa por boa fase e é expulso, Dudu. É expulso, Dudu. Na regra é cartão amarelo. E a confusão. Voltamos, confusão, Dudu fez o gol e foi expulso. Na regra, tirou a camisa, cartão amarelo. Dudu, em Campo Grande, várias vezes marcou gol e fez o mesmo tipo de comemoração. O que a arbitragem pode alegar é que Dudu teria provocado o time do Inter Flórida. Bola com a Feife. A Feife finalizou, Orfeu. Bola lançada. Situação insólita. Iremos ver depois com a arbitragem se vai alegar que o Dudu teria provocado. E a bola sobrou para Badion e errou. Assim fica bem complicado. Bola lançada para Chitão. A Feife. Um minuto. Marcinho. Um minuto para a Coxinha chegar na decisão. Final histórica para Coxim. 17 anos depois. A Feife com a bola. Finalizou, Freber. O quarto gol. Bola para fora. Belo vai partir pro linha gol. A Feife. Bola embaixo com o John. John, Marcinho. Grande atuação do goleiro veterano. Bola com a Feife, Agüero finalizou, Binho e o gol! Gol! O quarto gol de Coxim! Binho franqueou o chute e o... A bola foi pro gol e a Feife bateu, Marcinho pegou. Coxim classificado pra final, 17 anos após. Aí o prefeito é Luiz de São José, um dos responsáveis por essa retomada do futsal em Coxim, se junta à comemoração. Ali você vê a comemoração do time. E uma grande partida.